Tudo bem? Hoje eu tô aqui porque eu vou soltar a geladeira na casa da minha amiga. Gente, eu vim aqui dormir com ela e hoje vim dormir um dia na casa dela e o que? Ela tá dormindo. Ela tá dormindo, simplesmente dormindo. E eu quero soltar a geladeira. E a gente ia combinar isso, já combinou. Eu tô com fome, então bora acordar ela, né? Gente, bora falar meio baixo porque os pais dela estão dormindo. A mãe dela deixou a luz acesa lá no corredor, sabe? Sei lá, pra gente dormir. Ela só quis deixar ligada mesmo. Caso de segurança que ela queria, né? Então agora eu vou acordar ela. Acorda, bora fazer. Bora soltar a geladeira, menina. Acorda, menina. Acorda, bora, mulher. Gente, a gente tem que ir. A geladeira tá dormindo aí. Fica. Gente, ela tá dorminhoca, viu? Mas bora lá. Ela tá de shorts. Bora mostrar nosso lookinho antes. Ela é bem baixinha agora. Essas lajotas estão quebradas, esse pisão. Já era, meu Deus. Mostra o lookinho dela. Ela tá com uma blusinha. Vou pra cá, corredor, pra mostrar. Gente, ela tá com uma blusinha rosa, com short amarelo. Agora aí, vai. Mostra aí. Eu tô com uma blusa de gatinho e um short rosa. E, gente, eu ouvi o barulho do pai dela. Eu ouvi o barulho do teu pai? Gente, meu Deus. Gente, aqui tá ela. Gente, olha aqui. Acho que eles estão dormindo já. Tô com medo de eles abrir a porta do nada. Aqui ela tá no banheiro. Não posso mostrar ela agora, né? Então bora lá. Pera aí, gente, que ela vai se ajeitar aqui, pelo amor de Deus. Aqui a Belinha, né? A Belinha. Bora lá, agora a gente tem que ir bem rápido. Aqui a geladeira. Gente, as crianças que estão brincando aqui, até esse horário, que são quanto que horas? 11h07. Estavam brincando aqui, só que já foram dormir. Então agora bora lá. Gente, bora lá. Bem devagarzinho. Tem, gente, banana e biscoito também. Olha isso. Bora ver, gente. Deixa eu fechar a geladeira aqui. Aqui, gente, ela vai dar uma banana. Fala oi. Oi. Voltamos aqui. De quê? De tudo. De tudo que é, gente? Gente, acho que eu só vou comer uma banana. Vou deixar isso daqui pro café da manhã. Gente, a gente resolveu comer só uma bananinha, né? Olha, ela já abriu a dela. Eu vou comer a minha também. Bora lá? Gente, abri aqui a minha. Tá estranho. Já tá comendo a dela? Gente, foi esse o vídeo. Ela soltando a geladeira com a gente. Então, tchau. Até os próximos vídeos.